Pode ir. Pode ir lá. Eu tinha 10 minutos de descanso, mas o quê? Vou dar uma apagada aqui dentro, lá. Vou apagar dentro. Daí ele caiu apagado. 5, né, meu senhor? 5, é. Olá, Gini! Olá, Gini! Ei, né? Já começou a falar aqui, ó. Ô, Gini! Bora, mestre! É que mantém aí na mesma posição, postura. Lembra que eu falei? Trabalha nos DX. Ó, trabalha sempre com DX. Um ou dois, bora. Mostra que tá lutando. Mostra que tá lutando. Vamos lá. Ei. Vamos lá. Isso, faz pegada. Isso. Vamos lá. Caralho. Cadê? Eu quase tava fazendo aí, né? Ei, boa! Mantém na pegada! Cadê? Cadê? Um ou dois? Bora, Eric! Agora! Isso! Vai desequilibrar, uma dessa vai! Bora! Pressão que ele está inclinando o corpo para frente, Eric! Postura e trabalha! Bora, mostra pro juiz, cara! Aê, aê! Bora! Gira pro meio, Eric, lembra o que eu te falei, pô. Bora lá, Eric. Boa, aê. Garoto, isso aí. Trabalha. Mostra que tu tá lutando. Vai. De uma vez. Vai no track aí, papai, bora. Bora. Não inclina teu corpo muito pra frente. Postura. Não vai fazer nada. Bora. Bora. Trabalha. Mostra que tu tá lutando. Isso. Bora. Tranquilo, gira pro meio. Tá tranquilo. Ei. Agora eu quero que tu faça teu jogo e que ganhe. Bora lá. Vem um minutinho. Tá. 2:20. Vamos lá. Teu jogo. Bora! Só boa, precisa garoto. Acreditar! Vai não, bora! Ei, moleque, vamos! Bora! Bora, Eric! Boa, Eric, vambora! Se tu segurar aí, Eric! Eric! Quem para é o juiz, cara! Bora lá, meu irmão, vambora. 2 minutos, hein? Tu viu aí que você entrou? Vambora. Aí, ó. Vambora, Eric. Bora, trabalha. Show, vamos lá. Hã? Vamos ganhar uma vantagemzinha aí, vamos. Bora. Vai ficar na frente? Vamos lá. Isso aí, bora. Pra cima. Faz teu jogo, cara. É agora. Isso. Bora. Bora, Eric. O corpo dele tá inclinado pra frente, tio. Bora. Aquela entrada lateral, Eric. Lateral, vamos. Bora, Eric. Isso, garoto. Bora. De novo. Bora. Isso. Bora. Não deixa. Gira pro meio. Bora. Viu o que eu te falei? Ó. Eric, usa tu, cara. Bora, Eric. Tu. Tu, caramba. Você. Agora. É você, Eric. É agora, bora. Bora. É agora. É você. Vamos. Um minutinho, Eric. Vamos lá. Bora, Eric. É só
acreditar, tio. Bora! Vai você! Boa! Isso! Bora! Deixa! Acredita! Faz ele dar a passada e mete 10x na perna, bora! Continua! Oi! Tá fugindo! Mostra pro juiz isso que você tá lutando! A empate! Não deixa! A luta é tua, Eric. Vamos lá. Agora. A luta é tua, Eric. A luta é tua. Não deixa. Bora. Joga ele. Ei, tá perdido. Bora, Eric. Ei. Eric, é agora. Bora.